Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Geek, você está no canal Geek Louco. Se não é inscrito, desce aí, clica, se inscreve e já deixa um like no vídeo para fortalecer o canal aí. Pessoal, hoje eu venho falar para vocês sobre o OnePlus 5T. Isso aqui é praticamente um pré-review, porque eu tô precisando me desfazer desse smartphone e vai chegar outro OnePlus do qual eu vou fazer o review, tá? Então eu já tenho minhas opiniões formadas e vou passar pra vocês o feedback, porque tem muita gente esperando a minha opinião pra poder comprar. Muita gente já comprou, mas tem muita gente esperando a minha opinião sobre algumas coisas pra poder comprar o OnePlus 5T. E neste vídeo, então, você vai ouvir a minha opinião. Lembrando, assiste o vídeo até o final, porque no final eu vou deixar gravações de vídeo e vou deixar as fotos originais feitas sem tratamento com o OnePlus 5T e ainda vou deixar um link na descrição se você quiser baixar as imagens originais para ver no seu smartphone ou no seu computador. Então assiste o vídeo até o final, porque essa primeira parte do vídeo vai ser um depoimento falando sobre o smartphone e aí você vai ver as fotos no final do vídeo e vai ver ainda um ou dois vídeos para analisar a qualidade de imagem sobre as coisas que eu vou falar. Pois bem, vamos lá! Pessoal, esse é o OnePlus 5T, esse modelo que eu estou segurando aqui é o preto, muito bonito. Você está vendo aí, tem a traseira, ele tem o corpo, aliás, de metal e tem a frente aqui, né? A frente é Gorilla Glass número 5, bem resistente e eu acho ele bem bonito, né? Não é tão bonito quanto a gente já viu os protótipos do 6 aí, né? Alguns vazamentos que talvez sejam verdade ou não, mas é bem bonito. Ele tem duas câmeras aqui na parte traseira, uma câmera de 16 megapixels e uma câmera de 20 megapixels, tá? E tem uma câmera de 16 aqui na frente também. O que é interessante sobre esse smartphone, pessoal, e é o feedback que muitas pessoas estavam esperando para poder comprar, estavam esperando inclusive eu falar sobre isso, é que ele não tem uma câmera com baixa contagem de pixel, e aí proporcionando um pixel maior, então proporcionando uma melhor qualidade em low light. Mas mesmo tendo esses 16 e 20 megapixels na traseira e 16 também na frontal, a qualidade de imagem que ele entrega em low light, com os pixels pequenos que tem, que é de 1.12 a 16 e 1 micron na de 20, abertura f1.7 nas duas traseiras, ele consegue fazer um milagre com as câmeras com essa configuração, né? Quantidade alta de megapixels, 16 e 20, pixel pequeno, 1.12 é um pixel pequeno, né? E 1 micron é pequeno, mas a qualidade das fotos que vocês vão ver aqui no final e o vídeo também em low light é excepcional, tem uma qualidade fenomenal. Todo mundo estava esperando esse feedback de mim e de alguns outros youtubers também para poder comprar, porque a gente tem concorrentes como o Mi Note 3 e o Huawei P10, o P10 Plus também. A galera sempre vive perguntando, Geek, a câmera é melhor? Pessoal, nos testes dessas duas últimas semanas, inclusive testei muito nesse final de semana agora, a qualidade de imagem é espetacular, mesmo em low light. Mesmo em low light, condição de baixa luminosidade, ele consegue fazer um milagre com o software aqui, né? Milagre porque eu tô falando que ele tem pixel pequeno, embora a abertura seja grande, 1.7, entrega a imagem quase sem ruído em condição de luz bem ruim, né? Não a extrema ruim. Se tiver extrema ruim, nenhum smartphone vai conseguir fazer milagre. Mas em baixa luminosidade, entrega qualidade de imagem muito boa, praticamente zero de ruído, consegue focar ainda muito bem, tanto nas duas câmeras traseiras, né? Mesmo a de zoom ainda consegue te entregar uma imagem boa, não tão boa quanto a principal traseira. E a frontal também entrega qualidade de imagem muito boa. A câmera frontal, inclusive, a gravação de vídeo, que ele também tem estabilização na câmera frontal, é excepcional. A qualidade do vídeo da câmera frontal, eu diria que é até um pouco melhor que a foto ainda da câmera frontal, né? E as fotos e vídeos são excelentes. Eu diria que é o principal em um smartphone para mim e para muita gente é câmera e bateria. E no quesito fotografia e vídeo, pessoal, é espetacular. No final desse vídeo vai ter um vídeo rolando que eu fiz anteontem e vocês vão poder observar a estabilização ótica. É simplesmente comparável ao Google Pixel 1 que eu tenho aqui. É uma estabilização que parece que você tem um gimbal na mão. Estabiliza muito bem, praticamente sem tremidas, tá? A única coisa que ele tem quando você faz a transição da câmera principal para a secundária, que é uma câmera de zoom, e dá para você fazer essa transição sem dar um stop no vídeo, ele parece que dá um soquinho, normal, porque ele troca de uma câmera para outra, né? Da câmera mais wide, que é 27mm, para outra que é mais um, então ele tem um soquinho, tipo um solavanco passando de uma para outra. Mas a estabilização de imagem, tanto na traseira quanto na frontal,
é espetacular. Em quesito fotografia aqui, então, está desmistificada. A qualidade dele de ISO, vamos dizer, de ruído, qualidade de imagem low light, comparável exatamente com o Mi Note 3, que tem essa câmera aí, que teve a pontuação altíssima no DxOMark. Eu diria que ela é o mesmo nível. Qualidade de foto, comparado ao P10 Plus, eu vou dizer que eu achei até um pouco melhor. O P10 Plus tem um perfilzinho de cor 2 que me agrada, mas a qualidade em si das fotos aqui, espetacular. Bom, e aí vou falar da segunda coisa mais importante, que é a bateria. Esse dispositivo aqui tem uma bateria de 3.300 mAh. 3.300 mAh não é muita bateria para um dispositivo que tem um processador high-end, um Snapdragon 835 que equipa este carinha aqui. Lembrando que tem dois modelos, de 8 GB de RAM e 6 GB de RAM. O de 8 tem 128 de armazenamento, que é este modelo aqui, e o de 6 tem 64 de armazenamento, tá? Pessoal, bateria de 3.300 com o meu uso e na região que eu moro, né? Lembrando que influencia muito a área que é coberta pelo seu 3G, pelo seu 4G, o modo que você utiliza. Se você utiliza mais ao ar livre, mais dentro, a média que eu obtive com essa bateria de 3.300 no dispositivo foi de 6 horas e 20 em média, tá? O que é bem legal pelo processador que ele é equipado. Lembrando que isso pode variar de acordo onde você mora, né? Pode variar para mais, você ter mais horas de tela, 6 horas de tela eu tô falando, tá? Eu consigo utilizar o dispositivo praticamente das 9, das 9 às 6 no meu caso, sem precisar carregar, tá? Então 3.300 aqui dura legal, eu acho que é uma bateria que dura aí acima da média de outros dispositivos, né? Mas o mais importante é que o carregamento rápido aqui, né? Que é o Dash Charge da própria OnePlus. Pessoal, carrega muito rápido. Eu não coloquei ali, fiquei medindo, mas eu sei que carrega mais rápido que qualquer coisa que eu já vi. E o dispositivo permanece gelado enquanto está carregando. Não esquenta absolutamente nada. Nada, nada, pessoal. Então, bateria, no meu caso, eu diria que ele está um pouquinho acima da média de um S8, de um Note 8. É, até um pouco mais que o Note 8 eu consegui de tela com ele. Então, é um dispositivo que dá para usar o dia todo se você for um usuário médio. Senão, você vai ter que recorrer ao Dash Charge, que é carregamento muito rápido. Galera, e eu fiz esse vídeo, estou fazendo esse vídeo justamente para liberar aquela galera que queria saber a minha opinião sobre comprar o dispositivo ou não. Sobre se ele é melhor que o Mi Note 3, sobre se ele é melhor que o P10 Plus. Sim, eu acho ele melhor que os dois. No conjunto geral, somando a OxygenOS que equipa o aparelho, somando as câmeras, a qualidade que tem, a estabilização de imagem, a qualidade da captação das imagens mesmo em low light, galera, eu certamente recomendo ele do que o Mi Note 3, do que o P10 Plus, cara, tá? Ele tá aí na faixa de preço do P10 Plus, o de 64 GB, né? E do Mi Note 3, obviamente, que ele é mais caro, mas eu recomendo, se você tiver esta graninha a mais, compra este cara que você não vai se arrepender. E não tô fazendo merchan aqui, não preciso. Tem uma galera enorme que já comprou o dispositivo, que já viu algumas fotos no meu Instagram que eu vivo postando, algumas cruas, algumas editadas no próprio app do Instagram. E a qualidade de foto e vídeo aqui, sensacional. A bateria tem, pro meu uso, tá legal, tá? Poderia ser mais, mas tá legal. Mas no geral, pessoal, sim, recomendo você comprar e é o melhor custo-benefício que tem num smartphone importado. Muitíssimo rápido, Adreno 540, Snapdragon 835, 6 ou 8 GB de RAM, né? 128 ou 64 de armazenamento, de alumínio, Gorilla Glass na frente, né? Tem Bluetooth, GPS, tem tudo isso que você imagina num dispositivo high-end. A qualidade é sensacional, é muito rápido, roda tudo muito fluido. E por isso que eu tô chamando de pré-review, porque eu não vou abordar todos os specs, não vamos fazer um vídeo gigante aqui. E eu sim recomendo, então, o OnePlus 5T para você que quer ótima qualidade em fotos. Eu tô dizendo ótima, tá? Ótima mesmo qualidade em fotos, estabilização sensacional. E ter tudo o que você espera de um smartphone high-end. Tem link na descrição, lembrando que você comprar pelos links da descrição, você concorre a um smartphone todo mês. Comprou qualquer produto que tem o link na descrição, inclusive tem o link na descrição deste carinha aqui, você concorre a um smartphone no mês seguinte. Bateria legal, carregamento sensacional, fotos incríveis e vídeos muito bons com estabilização sensacional. Parece que eu tô puxando o saco e realmente devo estar, porque o dispositivo entrega realmente o que eu tô falando. Pessoal, fiquem então agora com algumas imagens e alguns vídeos que também você pode baixar na descrição do OnePlus 5T.
Lembrando que esse não é o review, pré-review. Ainda vai sair review de uma outra cor diferente desse aqui. Abraço!